E eu estou com ela, Pop 110. E nesse vídeo aqui, vou estar mostrando a vocês os defeitos que chegou essa moto na nossa oficina. Acompanha o vídeo. E um dos primeiros defeitos dessa moto, vou aqui ligar agora a chave da ignição. Vamos funcionar ela aqui. Note que eu não vou nem pegar no acelerador. E vamos ver se ela funciona. Olha só a guerra para funcionar, gente, ó. E olha só, não peguei nem no acelerador. A moto está pegando até mesmo se acelerar. E escuta só o barulho que está no motor, ó. Vou encostar aqui a câmera. Tem esse barulho que está no motor. A moto acabou de se desligar sozinha. Nota que a moto não está boa segurando de lenta. Vou ligar novamente. E acompanha o vídeo aí, viu? Você pode estar com a sua moto aí sofrendo também. Desse jeito. Ó. E a moto está falhando, ó. Ó. Vou tapar o punho, o motor está sem avanço. Tá vendo aí? Vou desligar ela aqui, gente. Então esse é o sintoma que está com essa moto. Está com um barulho muito grande no motor. Você pode acelerar, galera, e o motor não dá avanço. Não tem velocidade final. E eu vou mostrar a vocês os defeitos dessa moto no próximo capítulo do vídeo aí. Nós vamos estar postando hoje, tá, galera? Aqui eu só tô ressaltando a vocês os defeitos que chegou essa moto Pop 110. Mas eu vou postar aqui no próximo vídeo. E vocês vão ver aí onde tá o defeito dessa moto e a gente resolvendo deixar essa moto top. Então já segue nosso perfil aí para não perder mais vídeo. E o nosso vídeo ser indicado para você. Ronaldo Motos.